Que limite? Um fogo. Tem um limite de fogo? Ô pai, Oi. o alemão pula pra cima do fogo. Não é doido, é pra ele cair aqui na bunda. A bunda aí, a gente ia comer bundinha assada. Esse aí tá bem engraçado. Dá-lhe fogote. Aí eu não. Vamos ali comigo? Vamos ali rapidinho. Não, peraí, Mariana. Eu quero ir com o Guilherme ali. Ali Vai rapidinho. nada, tô ligeiro com você. Vem, meu! Não. Vem! Eu tô ligeiro com você, fala Guilherme. Tô ligando com você. É. Ele falou, vou jogar água na fogueira. Eu falei, eu vou jogar tudo com o segundo dele. Não, é brincadeira. Quer jogar na fogueira? Alemão pula de novo pela fogueira. Logo mais. Quero ver se vai queimar a bunda. Não pode, Fogozinho queimado. eu vou ficar. Mas aqui é onde eu vou pular. Um minuto e meio, o motor de fogueira vai pra frente, vai pra trás.